Hoje eu vim aqui falar de dois produtos que eu tenho usado bastante e que tem me ajudado muito numa fase que eu tô vivendo aí de uma pele um pouquinho complicada, né? Saindo um pouquinho dos trilhos. Então, como eu sei que vocês gostam bastante de vídeos de resenhas de produto, fica ligada, principalmente se você tem enfrentado ou se você já enfrenta problemas com acne. Bom, antes de qualquer coisa, né, aquela recomendação básica, consulte sempre o seu dermatologista antes de sair por aí comprando qualquer produto e passando qualquer coisa no seu rosto ou no seu corpo, porque cada organismo é um organismo e nem sempre um produto que foi bom para uma pessoa, né, para mim, vai ser bom para você também. Eu nunca tive problema de acne a minha vida inteira. Eu fui uma das pessoas que passou ilesa aí na adolescência com a questão das acnes, das espinhas. É claro que eu tinha um pouquinho de espinha, mas eu não, nunca tive assim nada muito severo ou nunca tive muita espinha assim, em intensidade. Até que fiz 32 anos há pouco tempo e aí minha pele resolveu se rebelar e eu tô sofrendo porque eu tenho tido muitas espinhas, principalmente na área da testa e no queixo. É, eu sei que no queixo normalmente são espinhas hormonais, mas as que estão no queixo até que tem surgido menos. Assim, o grande problema realmente tem sido aqui na espinha, eu tô virando um choquitinho. Então a ideia foi vir fazer esse vídeo para falar de dois produtos que têm me ajudado aí nessa luta contra as espinhas da mulher adulta. Um deles eu já uso há bastante tempo e o outro eu conheci recentemente, então vamos lá. O primeiro produto que eu vou falar é o Cicabio. Quem assiste os meus vídeos ou me acompanha no Instagram já sabe que eu sou fã desse produto. Como é que eu conheci? Vou contar toda uma história para falar dele. Eu sempre tive mania daquelas pomadas multifunções. Então, quando eu era adolescente, criança e tal, eu usei muita Minâncora. Talvez quem é um pouquinho mais velho conheça a Minâncora. Ainda existe, na verdade, né? E eu usava a Minâncora pra tudo. Usava pra espinha, usava pra machucado, usava pra pelo encravado, pra queimadura, enfim. Usava realmente pra tudo Minâncora. E aí, em algum momento da minha vida, não sei por quê, eu parei de usar a Minâncora e troquei ela pela Nebacetin. E aí, fiquei um bom tempo também usando Nebacetin, principalmente pra espinhas e pra quando tinha alguma inflamaçãozinha na pele. Parei de usar porque há uns anos eu tive um problema, uma reação na pele depois de fazer uma cirurgia bem complicada de siso. Eu fiquei com púrpura. Não sei explicar muito bem o que que é, mesmo porque nenhum médico também soube me explicar muito bem o que que é, mas é basicamente uma reação autoimune do corpo e aí estourou na minha perna inteira, várias pintinhas vermelhas. Fiquei anos tentando resolver isso, passei por vários tratamentos diferentes. Essa púrpura, ela me deu em algumas áreas da perna, na área que fica ali no calcanhar, né? Quando emenda ali o pé com a perna, que a gente tem aquele ossinho, me deu uma ferida muito grande nas duas pernas, justamente porque é uma área mais sensível. E eu fui numa dermatologista e ela me recomendou o Cicabil para eu passar lá para cicatrizar. E foi aí que eu conheci o Cicabil, porque ele realmente me ajudou, ele cicatrizou, hoje tá cicatrizado, eu tenho uma cicatriz, mas tá tudo bonito, né? E aí eu fui pesquisar mais sobre o produto e eu comecei a ficar meio viciada nele. Hoje em dia eu uso literalmente para tudo, eu só não passo no pão para comer. Para quem não conhece, o Cicabil, ele é um reparador de pele, né? Para pele irritada ou com algum dano. Vou até dar uma lida aqui o que diz no site deles. O Cicabil é um creme de cuidado multireparador, calmante, ideal para peles ressecadas. Ele repara, acalma e hidrata a pele, estimula a reparação rápida por meio da sinergia de ativos reparadores, resveratrol, centelha asiática, cobre e zinco. Promove alívio imediato da irritação e da coceira pelo Pantene Antalgicine, não sei se é assim que fala. Hidrata e forma um filme protetor. Aí ele ainda tem ácido hialurônico e glicerina, que é muito bom para hidratar a pele. Glicerina é uma das melhores substâncias para hidratar a pele. É um cuidado multireparador com textura leve, fluida, não pegajosa, que forma um filme invisível com efeito de segunda pele. E assim, eu tô usando esse cabelo, acho que já faz mais de talvez mais de 2 anos até, e tudo que eu li que tá escrito no site deles é verdade. Ele vem aqui nessa bisnaguinha de 40 ml, ele custa em média R$ 40, mas você encontra um pouco mais barato e um pouco mais caro. Eu uso ele todo dia e ele dura muito. Esse aqui é o meu segundo tubinho, até para vocês terem uma ideia, então já faz aí 1 ou 2 anos que eu tô usando e ele dura bastante. Como é que eu uso ele? Primeiro, eu uso ele todo dia para os lábios, porque a minha boca é muito ressecada, então toda vez que eu escovo
escovo os meus dentes, eu passo depois ele nos meus lábios e em volta da boca, com a boca fechada, é óbvio. E aí um adendo, um parênteses importante, eu li também no site, aqui na bisnaguinha também tá escrito que ele não tem contraindicação. Ou seja, você pode usar inclusive em crianças e bebês, então que é ótimo, dá uma segurança aí pra gente, que a gente pode passar, né, nessas áreas mais sensíveis como os lábios, por exemplo. Claro que você não vai enfiar, né, em lugares aí que não é pra você pôr esse tipo de produto. Eu uso ele muito em espinhas, até eu ter esse problema aí que eu falei agora, né, recente de pele, ele me ajudava bastante. Então quando aparecia alguma espinha, sei lá, uma área que tava mais machucadinha no meu rosto, eu passava ele, dormia e acordava no manhã seguinte muito melhor. Eu uso ele também quando o tempo tá muito seco, quando tá frio e a minha pele fica muito ressecada, eu passo ele no rosto inteiro antes de dormir, durmo com ele, acordo e enxago o rosto normal. Já passei ele tanto no rosto inteiro quanto só nas áreas que estavam mais ressecadas também, para me ajudar a dar, né, um gás na hidratação, também foi ótimo. Já usei ele para queimadura, quando eu me queimo com Babyliss, que costuma acontecer, então já passei, ele também me ajudou a recuperar. Ajudou a recuperar a feridinha que eu tenho na perna, né? E para alergia também ele ajuda muito. Há uns tempos eu inventei que seria interessante eu pegar e descolorir o meu rosto. Errado, não faço isso nunca, jamais. Ele me deu uma puta de uma alergia, fiquei com o rosto vermelho, coçando. E aí eu fiz um intensivão dele, passei depois, né, que eu vi que eu tinha feito a merda, passei pra dormir e foram assim, sei lá, em 2 dias já estava 100% curada. Então ele realmente, estou aqui enaltecendo o Cicabil, ele é maravilhoso. Ele tem uma textura bem levinha, de fato, a pele absorve super rápido, ele não fica pegajoso, ele não fica grudento, ele não fica gosmento. Então realmente é um produto muito bom. Eu recomendo muito, ele é um coringa assim pra ter, sabe? Serve pra muitas coisas. Então, eu acho que é um produto que vale a pena você ter em casa, mesmo que você não vá usar todo dia, mas só para aquelas emergências. E aí, o segundo produto, realmente mais focado em acne e em espinhas, foi o produto que eu comecei a usar há uma semana, não sei quando esse vídeo vai ao ar, mas hoje, no dia que estou gravando, faz pouco tempo que eu uso ele, mas já gostei a ponto de vir aqui indicar, que é o Epidac OC Gel da Mantecorp. Ele é um gel anti-acne pós-limpeza para controlar a oleosidade, ele diz aqui que controla a oleosidade por 8 horas, reduzir os poros. Esse aqui foi o dermatologista que eu fui que me indicou, ele me indicou para passar 2 vezes ao dia, nas espinhas que estivessem mais inflamadas. Esse é um produto que você precisa usar com protetor solar, então não vai me passar ele e sair tomando sol, tá? Se você, principalmente agora no verão, acho que você for na praia e tal, acho que talvez seria bacana de evitar, ou de repente ver com seu dermatologista, né, se seria o caso de suspender. Aqui no site deles diz que ele tem ação calmante e hidratante, ação seborreguladora, auxilia no controle da acne, cravos e espinhas, controla a oleosidade por até 8 horas e tem uma fórmula com ácido salicílico, niacinamida, ativo AC5 e o exclusivo complexo Oil Control. Ele não resseca a pele, ele tem uma rápida absorção e reduz os poros e a vermelhidão. Eu tava com umas espinhas muito inflamadas, eu estava sem exagero com uma espinha aqui na testa e nessa espinha tinham outras 2 espinhas, então você imagina o nível que estava a minha pele. Eu já vinha passando o Cicabil, só que ele não estava dando conta de secar essa espinha tão rápido. Aí quando eu fui no dermatologista, eu passei, não sei se foi uma sorte, mas eu acredito que não, de acordar no dia, de passar ele bem, sabe, na fase final da espinha, mas eu acredito que não, né, pelo nível que estava. Mas assim, eu passei ele à noite, dormi, acordei no dia seguinte, a espinha já tinha secado quase que por completo, com só aquela fase que fica o vermelhinho, a manchinha. Então assim, é um produto que eu estou também enaltecendo, amando. Eu tenho usado ele 2 vezes ao dia, então de manhã, depois que eu lavo meu rosto, passo meu tônico, aí eu tô passando só ele e depois o protetor solar, porque eu uso da Rock, ele já é bem hidratante. Eu estou passando ele na testa, porque eu estou com a testa com mais cravos e mais espinhas, que eu ainda não consegui entender também o que está acontecendo, sigo na saga de procurar um médico que me ajude. E eu tô passando ele no queixo também. E se tem alguma outra espinha pontual aqui na área do rosto, aí eu passo só em cima da espinha, então eu não tô passando ele no rosto inteiro. Eu tô fazendo isso de manhã e à noite antes de dormir. Ele tá me ajudando, assim, muito, muito, muito a dar uma acelerada nesse processo de cicatrização das espinhas. Ele tem uma textura de gel, né, como já diz aqui no próprio nome, só que ele não é um gel pegajoso, mas ele também não é aqueles géis que são super líquidos, então ele estaria ali no meio, né, e ele realmente absorve muito rápido no rosto, ele não fica com uma sensação pegajosa, né, então depois você não vai tocar na sua pele e sentir que ela tá pegajosa.
oleosa e ele também não resseca, porque a minha pele, até então, né, pelo menos, ela tinha tendência a ser mais ressecada. Então, se eu passo alguma coisa que resseca a minha pele, é algo que eu reparo assim meio que na hora. Isso não tá acontecendo, ele realmente tá mantendo a hidratação da minha pele e me ajudando a curar essas espinhas um pouquinho mais rápido. Ele também vem 40 gramas, assim como o Cicabio, e eu paguei cerca de R$80 nele na farmácia. Não é um produto barato, né? O Cicabio, por exemplo, é metade do preço. Para mim, valeu a pena. Eu dei uma pesquisada rápida aqui na internet e encontrei ele mais barato, então talvez seja um produto que vale a pena você, ao invés de ir na farmácia física e comprar, você dá uma pesquisada na internet e comprar. Não sei dizer se ele dura muito ou pouco, porque eu comecei a usar faz pouco tempo, né? Mas tem que tomar, eu só senti que tem que tomar um pouquinho de cuidado com ele, porque como ele é gel, ele é mais fluido, ele sai mais da embalagem do que o Cicabio, por exemplo. Então, se você não vai com calma, tomando bastante cuidado, é capaz de você colocar mais produto na sua mão do que você precisa para espalhar na sua pele. Bom, então foi isso. É um vídeo bem rapidinho para recomendar esses dois produtos que estão salvando minha vida no momento. Espero que vocês tenham gostado. Me diz aí, pelo amor de Deus, se tem alguém que tem 30 a mais e também resolveu aí ficar cheia de espinha. Como é que vocês resolveram esse problema? Porque estou numa saga terrível para encontrar um dermatologista, uma esteticista, alguma pessoa iluminada que me ajude a desvendar de onde está vindo esse problema e a solucionar ele. E não deixe de se inscrever no canal, nem deixar o seu joinha, comentário, me seguir nas redes sociais, enfim, segue todo aquele protocolo. É isso, até mais, tchau!